Oi pessoal, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Aldo do canal Caraca Games. Vamos dar continuidade à série Lego Worlds. Vem comigo, galerinha! Essa aqui é a DLC Cidade dos Monstros. Tá muito legal, hein, gente? Não esqueça de ativar o sininho do YouTube. Se você ativar o sininho, o YouTube vai te avisar sobre cada vídeo novo que postar. Ative o sininho. Olha a estátua, gente. Legal. Fala aí, mosquinha. Ah, tem um ali. Oi. Oi, carinha. Ah, deixa eu pegar a arma, gente. A espada. Logo. Legal. Toma. Toma. Tem mais por aqui. Toma. Toma. Legal. Tem mais aranhas aqui. Vem aqui, aranha. Ah, ela tá aqui presa. Toma. Toma. Legal. Tô aqui, hein. Pronto, ele me deu as moedinhas. E agora eu posso pegar ele pro meu inventário. Peguei o Homem-Mosca. Legal. Olha o cavalo. Cavalo esqueleto. Oi, cavalinho! Uhul! Que da hora! Ele brilha no escuro! Você está gostando do vídeo? Tá achando legal? Tá curtindo a DLC Cidade dos Monstros? Então dê uma voadora no like! Mas tome aquele cuidado para não trincar a tela do seu aparelho! Fica a dica do Caraca Games! Se você já é inscrito aqui no canal, eu já te deixo meu muito obrigado de coração. E se você ainda não é inscrito, tá esperando o quê? Se inscreve aí, galerinha. Toma a cenoura aí, coelhinho. Agora eu posso pegar ele pro meu inventário. Olha um campinho de futebol. Nossa, gente, que legal! Gostei do campinho! Dá pra jogar futebol aqui? Opa, cadê a bola? Olha a bola aqui! Ah! Vou fazer o gol! Lá vai, jogando bem. Vai, faz o gol. Legal. Eu tenho outra bola aqui. Nossa. Ele joga muito. Ele corre em cima da bola, gente. Ele... Olé! É gol! Foi no ângulo! Que da hora! Não, não. Não quero nada disso aí. Dá pra jogar futebol aqui com os amigos, hein? Toma, caverninha! Tá pensando o quê? O punho de fogo luta muito! Eu já tenho essa vampira, gente. Olha aí que bonitinha. Ah, aqui tem maçã dourada. Vou pegar. Legal.
Já tem um ratinho. Homem galinha. Ah, o homem galinha quer tirar uma foto com aquele personagem que eu peguei, gente. Legal. Vem aqui, homem galinha. Nossa. Calminha. Senhor bom e mal. Vou tirar uma foto do homem galinha com o senhor bom e mal. Vem aqui, homem galinha. Vem aqui. Que isso? Vou tirar a foto. Legal. Agora eu posso pegar um homem galinha pro meu inventário. Legal, gente. Toma. Aqui tem um baú grandão. Deixa eu pegar o baú. Vou explodir a porta, gente. Opa. Explodi eu mesmo. Se você estiver curtindo esse vídeo, não esqueça de dar a sua voadora no like. Não esqueça de ativar o sininho do YouTube. Se você ativar o sininho, o YouTube vai te avisar sobre cada vídeo novo que postar. Ative o sininho. Peguei um personagem novo. Deixa eu ver. Olha que bonitinho. Ah, gostei. Vem, gente. Vamos entrar aqui. Nossa, que mansão. Que lugar é esse, galerinha? Aqui tem um piano. Toca piano aí, carinha. Tá bom, carinha? Já tocou muito. O que é que tem aqui? Olha só. Gostei desse sofá. Sofá de um lugar. Olha esse sofá maior aqui, gente. Dá pra dormir. Que da hora, gente. Esse lugar aqui é muito bacana. Vou pegar esse sofá pra mim. Opa, calminha. Se você estiver curtindo esse vídeo, não esqueça de dar a sua voadora no like. Nossa, esse lugar é grande. Gostei. Olha uma cadeira de balanço. Vou pegar pra mim também. Opa, eu quero usar. Como é que eu vou usar essa cadeira de balanço aqui? Pronto, abri a porta. Legal.
Cheguei aqui no topo. Ele tá quase caindo. Calma, carinha. Vamos em outro lugar aqui. Olha o encrenqueiro. Vamos lá no encrenqueiro. Volte aqui, carinha. Epa, calminha. E aqui, encrenqueiro. Não corra, não. Peguei. Legal. E aí, você? É você mesmo que está assistindo esse vídeo. Você está gostando? Tá achando legal? Então dê uma voadora no like! Dê um tapão no like! Dê um kamehameha no like! Mas tome cuidado pra não explodir o aparelho! Fica a dica do Caraca Games! Se você já é inscrito aqui no canal, eu já te deixo o meu muito obrigado de coração! E se você ainda não é inscrito, tá esperando o quê? Se inscreve aí, galerinha! A galerinha tá conversando? Legal! Calminha! Sai aí, carinha! Nossa, gente! Aqui tem um balanço! Vou aqui no balanço. Legal. Peguei. Olha a fantasminha aí. Já tenho ela em meu inventário. Falta eu pegar esse carinha aqui, gente. Fala aí, carinha. Falta eu pegar ela também. Ah, ela quer um picolé. Eu tenho? Agora eu vou pegar a bruxinha. Peguei! Peguei a bruxinha pro meu inventário. Legal! Nossa, gente! Já tenho esse carinha também. Olha um fantasminha. Oi. Eu tenho maçã verde, maçã vermelha e a maçã dourada, que é amarela. Legal! Agora eu posso pegar ele! Ah, eu já tinha ele! Tudo bem! Se você já é inscrito aqui no canal, eu já te deixo o meu muito obrigado de coração! E se você ainda não é inscrito, tá esperando o quê? Se inscreve aí, galerinha! Que isso? O coelhinho tava lutando com o gatinho! Eu, hein? Nossa, o que é aquilo ali? Vou lá. Tá pensando o quê? Aqui é o Ninja Punho de Fogo. Já tenho esse personagem. Toma!
Você está gostando do vídeo? Tá achando legal? Tá curtindo a DLC Cidade dos Monstros? Então dê uma voadora no like! Mas tome aquele cuidado para não trincar a tela do seu aparelho! Fica a dica do Caraca Games! Olha só! A vassoura do Harry Potter! Que da hora! Uhul! Legal! Nossa, que lugar é esse, gente? Legal! Tem uma bateria aqui, galerinha! Vai começar o show! Uhul! Que legal! Super da hora, galerinha! Legal! Tem um microfone aqui! Tchu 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 tchu, tá cantando! Legal, gente! Bateu com o microfone no nariz! Olha um carrinho de pipoca, gente! Nossa, que da hora! Olha a câmera! Pra filmar o show! Muito legal, gente! Gostei! E a galerinha tá aqui pra curtir o show! Vou colocar mais personagens aqui! O Homem Galinha! É um carinha fantasiado de galinha! Vou colocar a bruxinha aqui também! A vampira! O homem-mosca também! A garotinha! Deixa eu ver, quem mais? O garotinho. O senhor bom e mal. Você está gostando do vídeo? Tá achando legal? Tá curtindo a DLC Cidade dos Monstros? Então dê uma voadora no like! Mas tome aquele cuidado para não trincar a tela do seu aparelho! Fica a dica do Caraca Games! Vai começar o show! Vamos lá, galerinha! Legal!
ele desceu do palco! Uhul! Ah, que da hora! Legal! Todo mundo dançando! No meio dos fãs tocando guitarra, legal! Isso é que é show! Que da hora! Todo mundo dançando! Eita, que legal! Uhul! O Punho de Fogo toca muito bem! Legal! Legal! We'll be right back.
Bem, galerinha, chegamos ao final de mais um vídeo. Quem gostou, comenta, dá like e se inscreve no canal. Forte abraço a todos e até o próximo vídeo.